considerado um ladrão da visão, o glaucoma é uma doença oftalmológica grave que acomete milhares de pessoas. Na maioria dos casos, o glaucoma se instala sem causar dor ou grandes incômodos. E quando a pessoa percebe, pode ser tarde demais. Tanto é que o glaucoma é uma das maiores causas de cegueira no mundo. Por isso, vamos conhecer um pouco mais sobre o universo dessa doença, que pode ser controlada com diagnóstico precoce e tratamento adequado. Glaucoma é uma doença crônica de aparecimento lento e desenvolvimento lento, que normalmente está associada a uma pressão intraocular elevada, uma pressão dentro do olho aumentada. Essa pressão intraocular elevada e outros fatores causam uma lesão no nervo do olho. E essa lesão no nervo do olho, por sua vez, vai progressivamente comprometer o campo de visão do paciente. Dentro do olho, um líquido transparente, que é o humor aquoso, flui constantemente. Qualquer alteração na produção ou na drenagem desse sistema pode causar lesões no nervo óptico, o que afeta a transmissão de imagens visuais ao cérebro. E a pessoa pode ficar cega. Além de ser uma doença grave, ele, em todos os países, é considerado um problema de saúde pública, visto que ele atinge 2% da população acima dos 40 anos de idade. Isso dá no Brasil aproximadamente de 450 a 500 mil brasileiros são portadores dessa doença, a maioria sem saber. Só para vocês terem uma ideia, em termos de índice de cegueira por essa doença, cerca de 12 mil pacientes ficam cegos por glaucoma por ano nos Estados Unidos. É bom esclarecer uma outra dúvida comum. Glaucoma não é uma doença contagiosa, não se transmite de uma pessoa para outra. São várias as formas da doença. Vamos conhecer alguns dos principais tipos. Glaucoma crônico simples, também chamado de ângulo aberto, é o mais prevalente. Glaucoma agudo, ou de ângulo fechado, é sempre uma emergência médica. Glaucoma congênito, grave, porém mais raro, é uma das principais causas de cegueira na infância. Há ainda formas de glaucoma secundário por traumas ou doenças associadas, além de um tipo que pode ser causado pelo abuso de determinados medicamentos. O glaucoma crônico simples é o tipo mais frequente, representa cerca de 80% dos casos. Um dos maiores problemas é que, geralmente, na fase inicial, não apresenta sintomas que possam alertar o paciente. O indivíduo não sente absolutamente nada, nem que está ficando cego devagar. Por quê? Porque a lesão da visão, a deterioração da acuidade visual, se faz da periferia, vamos dizer assim, para o centro. É o campo visual que começa a ser alterado. Como sempre um dos olhos tem estádios evolutivos mais acentuado do que o outro, como na prática nós usamos os dois olhos sempre, esse defeito inicial não é percebido pelo paciente. Até porque é uma doença que você não sente sintomas, ela não dá um aviso prévio para você. Eu não sentia nada. A pessoa só vai perceber o glaucoma, então, quando ele já estiver esbarrando nas coisas, quando anda, ou quando tem uma visão muito baixa à noite, não consegue se locomover à noite. Em alguns casos, porém, alguns sinais podem servir de alerta. Necessidade de trocar com frequência o grau dos óculos. Dificuldade em enxergar no escuro. Diminuição da visão periférica lateral. Dor nos olhos, visão embaçada. O único sintoma realmente que eu tive foi esse sintoma, quando eu estava guiando, parecia que caía uma gotinha de lado e tinha um incômodozinho na vista, parecendo que fosse um cisco. Mas nada, não tinha dor, não tinha nada, não tinha absolutamente nada. Os pesquisadores ainda não descobriram as causas da doença, porém diversos fatores podem influenciar o desencadeamento do glaucoma crônico simples. Vamos ver alguns deles. Um dos fatores de risco muito importantes e que é esquecido geralmente pela população é a hereditariedade. Esse é um fator de risco extremamente importante, porque quem tem um pai ou uma mãe com glaucoma tem uma chance 30 vezes maior de ter glaucoma do que uma população, pessoas que não têm esses antecedentes. Meu pai tem glaucoma e eu também, depois de um tempo, vi que eu tinha glaucoma também. Por isso, os familiares de um paciente com glaucoma devem consultar regularmente um oftalmologista.
Existem alguns estudos que sugerem que a miopia seja um fator de risco para o glaucoma, ou seja, que pacientes míopes têm uma chance maior de desenvolver glaucoma crônico. Eu descobri que tinha glaucoma em 1986. Eu procurei o oftalmologista para fazer uma cirurgia de miopia. Ele se eliminava o óculos. E saí do consultório com o diagnóstico de glaucoma. Alguns outros fatores considerados de risco. Pessoas da raça negra, doenças como diabetes e a idade acima de 40 anos. O glaucoma crônico simples, ele começa lentamente, vai evoluindo aos poucos. Entre o início do problema e as primeiras lesões isoladas no campo visual, acredita-se que há um espaço de 9 a 10 anos. Quando o glaucoma é identificado tardiamente, a cegueira pode ser inevitável. Quando ela foi, a minha avó foi procurar o oftalmo, ela tinha, já havia perdido a visão. Então foi diagnosticado que ela havia perdido a visão em decorrência de glaucoma. E ela não sentia absolutamente nada até a perda de visão. Por isso, o diagnóstico precoce é determinante para o controle da doença. Porque como é uma doença que progressivamente vai lesando o nervo óptico, a cegueira vai se instalando lentamente no correr dos anos, quanto mais cedo você faz o diagnóstico e institui o tratamento correto, você consegue deter a doença naquele momento. Dentre os exames principais realizados para o diagnóstico, destacam-se medida de pressão intraocular, exame do fundo do olho, exame do campo visual. Eu fui no oculista achando que eu estava com um problema. Não sabia o que era e disse para ele que eu estava perdendo a visão periférica. Aí ele fez um campo visual e diagnosticou que eu estava com glaucoma. A única forma de prevenção do glaucoma é o exame oftalmológico. Não existe outra forma de ver se o indivíduo vai ter ou está tendo glaucoma. E isso é feito através do exame de rotina. Eu, a partir dos 40 anos, se não houver nenhum antecedente familiar, a cada 2 anos, se houver algum antecedente familiar de glaucoma, anualmente. O tratamento do glaucoma crônico simples contempla uma série de abordagens. Vamos ver algumas orientações. É fundamental que se oriente o paciente a respeito dos objetivos do tratamento do glaucoma. O principal objetivo do tratamento, sem dúvida nenhuma, é a manutenção, a estabilização da doença. Nós não queremos que haja uma progressão do defeito de campo visual que esse paciente já apresenta. Vamos conhecer melhor o tratamento medicamentoso. Ele normalmente é um tratamento de primeira escolha, ou seja, o paciente, quando é diagnosticado com glaucomatoso, é iniciado então o tratamento clínico, que normalmente é realizado através da instilação de colírios. O tratamento medicamentoso do glaucoma inclui uma série de grupos de drogas que podem ser utilizados principalmente para a redução da pressão intraocular. Nos últimos anos apareceram um grande número de medicações para o glaucoma. Fundamentalmente, as medicações para o glaucoma, elas limpam o filtro, fazendo com que saia mais líquido. Ou então, elas diminuem a produção do líquido, que é o humor aquoso. E outras fazem com que o líquido, além de sair pelo filtro normal, também saia por essa parte colorida dos olhos. O meu dia a dia é normal, não tenho nada para que me preocupe em relação aos meus olhos. Só tenho que, hoje, tenho que pingar os colírios e nada mais. E esses colírios não têm dado, nenhum deles me deu nenhum efeito colateral. Mas atenção, colírios só com prescrição e acompanhamento médico. E mais, em caso de qualquer efeito colateral, não decida por conta própria. Consulte o médico. E vale um outro alerta. É muito comum a falta de adesão ao tratamento, principalmente por parte do paciente que não apresenta sintomas. Entretanto, eu creio que nós temos que pensar um pouquinho do outro lado. O paciente que tem o seu glaucoma diagnosticado, ele deve encarar o seu tratamento como uma forma de uma certa prevenção. Eu acho que é muito fácil a pessoa não seguir a orientação do médico e pensar, eu não sinto nada, eu não nem sequer um ardor no olho, eu sinto porque devo usar esses colírios. Eu faço uma advertência a esses pacientes pelo fato seguinte, comparem o glaucoma, e é como ele é comparado nos Estados Unidos, como um ladrão mais astucioso da sua visão. É o ladrão mais esperto que existe.
É como você deixar a porta aberta da sua casa um dia e dizer para você mesmo: ah, o ladrão não entrou, então eu posso deixar a porta sempre aberta. Não se arrisque, siga corretamente o tratamento. Uma vez identificado, o glaucoma é para o resto da vida. Portanto, o controle da doença depende, e muito, de rigorosa adesão ao tratamento. Nunca abandonei o tratamento. Desde 86, são 13 anos, nunca abandonei. Os pacientes em glaucoma devem seguir adequadamente. Nós sabemos que uma grande parte das pessoas que perderam a visão porque não seguiram adequadamente ou o tratamento ou os exames que foram solicitados. Agora vamos ver quando o tratamento a laser é indicado. O tratamento com laser no glaucoma crônico tem algumas indicações claras. Pacientes que não estão respondendo ao tratamento medicamentoso podem ser submetidos a esse tratamento a laser, que é também chamado trabeculoplastia. Eu posso usar o laser, por exemplo, para aumentar a drenagem do moro aquoso do olho. Eu posso usar o laser, por exemplo, para diminuir a produção desse líquido que não consegue sair muito. Então, existem múltiplas ações do laser, inclusive recuperando até algumas cirurgias. Eu fiz um laser no olho direito e esse laser equilibrou bastante a pressão dos dois olhos. O tratamento a laser tem uma série de contraindicações. A avaliação deve sempre ser feita pelo médico em cada caso específico. Existem alguns efeitos colaterais do laser, principalmente inflamação. O olho pode ficar inflamado após o laser, por isso, de rotina, nós utilizamos alguns colírios anti-inflamatórios após o procedimento a laser. E pode também ocorrer um pico pressórico, um aumento da pressão intraocular súbito após a realização do laser. E para isso, nós também utilizamos alguns colírios que vão tentar evitar esse pico após a realização do laser. Agora vamos conhecer um pouco mais sobre a cirurgia no tratamento do glaucoma. A cirurgia para o glaucoma crônico está indicada quando nem o tratamento medicamentoso e nem o tratamento com laser promovem uma redução da pressão intraocular suficiente para a gente evitar a progressão da doença. Aí ele me deu colírios, eu fui pingando colírios por uns 4, 5 anos, até que teve uma hora que a pressão subiu muito, aí eu operei, tive que operar. E o tratamento cirúrgico do glaucoma, ele visa basicamente a criação de uma rota alternativa para a drenagem do líquido que preenche o segmento anterior do olho, que é o responsável pela manutenção da pressão intraocular. É muito importante que todos saibam que qualquer tipo de tratamento para o glaucoma não visa restabelecer ou recuperar a visão. O tratamento do glaucoma é um tratamento que nós não curamos a doença, nós controlamos a doença. E é por toda a vida, e o paciente tem que ser sempre controlado, porque quer com colírios, quer com laser, quer com a cirurgia, esses procedimentos podem perder o efeito no decorrer dos anos, levando à necessidade de repetição deles ou associação desses procedimentos. Acompanhamento médico e exames periódicos são obrigatórios. Isso é essencial para verificar se o tratamento está adequado e se a doença está sob controle. Eu vou ao oftalmologista mais ou menos de 6 em 6 meses. Agora vamos conhecer um pouco mais sobre o glaucoma agudo, uma forma mais rara, porém muito grave da doença. O glaucoma agudo é uma das maiores urgências em medicina. Ou trata imediato. Se deixar para tratar 24 horas depois, o olho talvez já esteja totalmente perdido. Por isso, preste atenção. Vamos ver alguns dos principais sintomas que devem indicar busca de atendimento médico de emergência. O glaucoma agudo, ao contrário do crônico, que é assintomático no início, se inicia com um cortejo de sintomas dramáticos. É uma dor terrível, geralmente afeta um olho de cada vez, localizada no globo ocular. Essa dor se irradia em faixa para a cabeça, a visão se deteriora, se embaça rapidamente em questão de horas, o olho fica tremendamente congesto. Geralmente a dor é tão intensa, dizem que a pior dor que o ser humano pode sentir é do glaucoma agudo, que é acompanhado, por causa de reflexos vagais, de vômitos. Muitas vezes é confundido com problemas gástricos ou de vesícula biliar, etc. As causas que determinam esse tipo de glaucoma ainda são desconhecidas, mas tem alguns fatores de risco que devem ser observados. Os grupos de risco:
para o glaucoma agudo são familiares que tiveram glaucoma agudo, pessoas que têm alta hipermetropia, então são pessoas que têm olho pequeno, né? O passar dos anos, a idade e a incidência um pouco maior nas mulheres. Feito o diagnóstico, que geralmente ocorre em situação de pronto-socorro, o tratamento deve ser instalado com agilidade. Inicialmente, é óbvio, se for possível, nós tiramos o paciente da crise com medicamentos, usando colírios, substâncias intravenosas, remédios orais, e uma vez tirado da crise, de tal forma que há uma condição melhor para o olho ser submetido a um laser, imediatamente nós fazemos o laser e esse paciente nunca mais terá um glaucoma agudo com as características que ele teve. Aliás, o procedimento a laser ou cirúrgico muitas vezes também é indicado como medida preventiva. E o importante aqui é que se diga que um paciente que tem glaucoma agudo em um olho, ele tem grandes chances de desenvolver uma crise de glaucoma agudo no outro olho. De modo que esse tratamento preventivo deve ser feito não só no olho que teve a crise, mas também no outro olho, para impedir que esse também não tenha uma crise de glaucoma agudo. Há casos em que o glaucoma agudo pode, inclusive, ser evitado e não afetar nenhum dos olhos. Isso diminui o risco de lesões que geralmente resultam de uma crise. A prevenção é possível com exame oftalmológico de rotina. O oftalmologista dispõe de meios de verificar qual a probabilidade desse paciente ter uma crise aguda. E conforme essa probabilidade, ele pode imediatamente fazer um laser e esse paciente nunca mais terá essa possibilidade de ter um glaucoma agudo. Agora vamos ver as características principais do glaucoma congênito que acomete as crianças. O glaucoma congênito tem uma incidência de cerca de 1 para 10 mil nascimentos. É uma doença também potencialmente grave que pode levar rapidamente à perda de visão de um bebê, de um recém-nascido. Ela pode ser unilateral, pode acometer um olho só ou pode acometer ambos os olhos. É uma parada do desenvolvimento no embrião. Ainda antes da criança nascer, o olho para de se desenvolver em um determinado estádio evolutivo e a pressão, os líquidos que tem que circular de dentro do olho para as veias externas não o faz. E a pressão interna também aumenta. Só que nessas crianças, ao contrário do glaucoma crônico, a pressão interna vai distendendo o olho lentamente. Além do tamanho dos olhos, que pode indicar o glaucoma congênito, alguns outros sintomas merecem atenção por parte dos pais. Então, toda criança que começa a ter horror à luz, né, fecha os olhos, enfrenta a luz, lacrimeja muito e começa a coçar os olhos, isso fique por mais do que alguns dias, corra ao oftalmologista para saber que ela não tem glaucoma congênito. Há também uma forma de glaucoma congênito tardia, que só é percebida pelos pais quando a criança começa a tropeçar em tudo pela dificuldade de enxergar. E em um certo momento, essa criança tem 11 anos de idade, em um certo momento, eu conversando com essa criança isoladamente, você não percebeu que sua visão está ficando ruim? Eu percebi, mas eu não contei para ninguém, com medo que não gostasse mais de mim em casa. Além da observação dos sintomas, é muito importante que os pais tratem a criança com carinho e lhe deem segurança. O diagnóstico precoce é vital para que o tratamento seja realizado em tempo de garantir a manutenção da visão. O tratamento dessa forma de glaucoma é somente cirúrgico e o mais precocemente possível. Existem técnicas diferentes, mas especiais para essa forma de glaucoma. Cada caso deve ser avaliado individualmente. O procedimento cirúrgico é definido de acordo com o grau de gravidade da evolução da doença. Existem algumas formas hereditárias do glaucoma congênito também, você não está atento a isso. Então, quem tem um filho com glaucoma congênito deve fazer um estudo para saber se a próxima gestação existe risco ou não de ter um glaucoma congênito. Além disso, nós temos formas mais raras, formas secundárias, que nós podemos dizer assim, que são decorrentes de doenças oculares que acarretam o aumento da pressão intraocular, levando então a glaucoma. E aí aparece, nós podemos citar traumas, inflamações, doenças sistêmicas, ou seja, existe um leque de condições bastante significativo. Um dos grandes perigos que rondam o universo da doença é a prática da automedicação.
Com ou sem glaucoma, diversas pessoas usam e abusam de colírios por conta própria. E as consequências dessa atitude podem ser desastrosas. Por exemplo, o paciente alérgico. De repente, ele descobre que pingando uma gotinha de cortisona no olho, melhora, diminui os seus sintomas. Então, ele faz o quê? Ele coloca o seu frasco de colírio no banheiro, faz a barba, faz sua maquiagem e tal, pinga uma gotinha de cortisona e vai trabalhar. O uso de cortisona no olho, a médio e longo prazo, não só deprime o olho imunologicamente, diminui as defesas, mas, muito importante, pode levar ao surgimento de catarata e de glaucoma. Vale reforçar, colírios sempre com prescrição médica e nunca interrompa o uso de medicamentos sem antes consultar o médico. Procure sempre o seu oftalmologista antes de usar qualquer colírio. Você deve lembrar que você só tem dois olhos e é para a vida toda. É muito importante a conscientização sobre a doença. Glaucoma não é mais sinônimo de cegueira. Os avanços da medicina têm garantido a cada dia controle da doença de forma mais eficaz. O conhecimento da doença, o que é esperado sentir ou o que não é esperado sentir, o que vai ocorrer, o que não vai ocorrer, é muito importante que o glaucomatoso tenha esse conhecimento para que ele entenda que aquela simples gota que ele usa diariamente é fundamental para a manutenção da sua visão. Ah, eu sou muito curiosa em relação à minha doença. Então, eu pergunto tudo, quero saber tudo, se tem alguma coisa nova, o que está acontecendo. Então, eu estou sempre muito informada em relação ao glaucoma. Quanto maior a interação de vocês com o tratamento, quanto maior o otimismo de vocês em relação à manutenção da visão que vocês têm, quanto maior a entrega de vocês a um tratamento desse, que eu sei, é um tratamento extremamente chato, é um tratamento crônico, que demora às vezes toda a vida, quanto maior essa entrega, maior o objetivo, o benefício e a manutenção da qualidade de vida de vocês. É preciso que o paciente e sua família compreendam que há sempre o que fazer para minimizar sofrimentos e para melhorar a qualidade de vida de quem tem glaucoma. E se você tiver um glaucoma que não causou nenhuma lesão, vamos trabalhar para não causar nenhuma. Se você tem um glaucoma que te causou, hipoteticamente, 50% de perda, vamos evitar que ele cause 60%. Se ele causou 90%, vamos evitar que você fique totalmente cego. E se a pessoa está totalmente cego, vamos reabilitá-la. Vamos ensinar a usar o braille, a usar computadores para cego, aprender a se locomover, porque mesmo o fato de você ser cego, começa uma outra etapa, em que como cego você pode fazer muita coisa. O que não pode é se desesperar, o que não pode é desistir. E se for detectada a pressão alta, o glaucoma, seguir rigorosamente as instruções dos médicos, pedir as explicações, porque não é nenhum bicho de sete cabeças, desde que seja controlada. O apoio familiar, sem dúvida, ajuda o paciente a lidar melhor com o impacto da doença e acaba funcionando como motivação para que ele siga direitinho o tratamento. Eu, algumas vezes, brinco com o paciente, falo o seguinte, olha, se você não seguir adequadamente o tratamento, eu conto para sua mulher e transformo a sua vida no inferno, porque a mulher vira um grande policial. Então, muitas vezes, a família também acaba colaborando no tratamento do glaucoma. Esse é um fator muito importante. A relação médico-paciente é muito importante. Deve ter como base a confiança. Em caso de qualquer dúvida, o ideal é consultar o médico, é buscar ajuda profissional. Anote alguns locais onde você pode obter mais informações sobre glaucoma. Ambulatório de Oftalmologia do Hospital das Clínicas, da Faculdade de Medicina da Universidade de São Paulo. Telefone 011-3069-6213. Setor de Glaucoma da Escola Paulista de Medicina da Universidade Federal de São Paulo. Telefone 011-5085-2016. Ambulatório de Oftalmologia do Hospital das Clínicas da Universidade de Campinas. Telefone 019-788-8360. Ambulatório de Oftalmologia da Santa Casa de São Paulo. Telefone 011-226-7225 ou 224-0122. O cuidado com nossa visão deve ser permanente.
A consulta periódica ao oftalmologista, principalmente após os 40 anos, é fundamental. É assim que o glaucoma pode ser diagnosticado antes que seja tarde demais. Afinal, como vimos, diagnóstico precoce e tratamento adequado podem controlar a doença e garantir qualidade de vida ao paciente.